uma pizza. Essa aqui é a carnívora, tá? Essa aqui só é com frango. Vou ensinar vocês essas duas, ó. Frango e ovo. Essa aqui é frango e bacon, tá? Vocês escolhem qual vocês querem. Porque tem pessoas que não comem carne de porco, né? Então, eu tô ensinando essas duas aqui, ó. Tá bom? E pra aqui, ó, pra congelar, dá pra congelar. Vocês embala bem. Ou pra quem tá vendendo, né? Receitas carnívora, low carb, cetogênica, é uma boa opção, tá? Essas massas de pizza. Ou vocês vendem só a massa, ou vocês já vendem ela toda recheadinha, tá bom? E congelar também no freezer, ó, bem embaladinho, sem problema. Mas ó, olha como é que fica, gente. Quando eu falo que é a gosto, vocês veem se vocês gostam da massa da pizza fininha ou mais grossa. Eu falo isso aí o vídeo todo. Vocês que decidem, tá? A pessoa que me pediu gosta dela bem fininha. Então, vai tudo fininho, tá? Mas isso fica ao gosto. É uma massa carnívora, tá? Não é, não tem trigo, não tem nada, não tem nenhum tipo de farinha, nem farinha low carb, nada. É apenas carne e ovo. 120 gramas de peito de frango. Esse peito de frango eu só cozinho ele na água. Vocês podem pôr um tempero. Como eu faço muito doce, então eu prefiro só cozinhar na água, tá? 120 gramas. Vou começar com 4 ovos. Se precisar, eu coloco mais. E sal. Só isso daí. Pôr o ovo. Gente, minhas receitas são muito práticas, tá? O frango e o sal. Vamos bater. Olha, eu não precisei colocar mais ovo, tá? 4 ovos deu, foi o suficiente. Mas só que eu vou deixar bater mais. Gente, essa massa aqui não precisa pôr fermento, tá? É uma massa bem fininha e vai dar duas pizzas. Duas dessa daqui, ó. Vou pôr isso aqui passar. E vai dar pra fazer outra. Se vocês gostam da massa mais grossinha, coloca toda a massa aqui. Forno médio, já pré-aquecido. Ó, deu 12 minutos de forno médio. Agora eu vou abaixar o forno e vou esperar, vou virar a massa e vou deixar secar, pra ela ficar sequinha. Ó. É que o forno não é meu, o meu eu entenderia, tá? É que eu tô no forno da minha filha ainda. Então vai ficar uma massa mais crocante, tá bom? Ó, daí é só frango, ovo, tá? E fininha, se vocês quiserem, tanto é que deu pra fazer duas pizzas. Se vocês quiserem grossa, vocês colocam a massa toda, tá bom? Agora vai voltar pro forno e vai ficar mais uns 10 minutos a 15 minutos, forno bem baixinho. Por isso que eu falo que é muito de gosto, né? Olha a massa como fica bem fininha. Me pediram assim bem fininha, então assim será feito. Ó, vou deixar mais um pouquinho no forno, já ficou 7 minutos no forno baixo. Vou deixar mais uns 3, 4 minutos e tá finalizado. Ó, pra quem vende, ou entrega assim, ó. Ou já entrega ela pronta, né? Taca molho, um molho, né? Low carb, molho de tomate que você mesmo faça, queijo, tá? Daí é preferência daí de cada um, né? Pode ser uma pizza carnívora, uma pizza cetogênica, uma pizza low carb. Aqui, essa massa aqui é carnívora. Mas essa massa aqui cabe na low carb, na cetogênica, na carnívora, tranquilamente. Essa massa aqui já está finalizada, já tem outra no forno. E vou fazer outra com frango também. Só que a outra eu vou colocar bacon e vou mostrar para vocês como que eu faço. Ó, para essa massa aqui, eu vou usar 4 ovos. Vou iniciar com 4 ovos. Aqui tem aproximadamente uma xícara de bacon já frito. 120 gramas de peito de frango, eu só cozinho na água. Uma colher de sopa de parmesão e um dentinho de alho. Aqui eu não vou pôr sal, porque o bacon tá bem salgadinho e eu tenho parmesão também, tá? Os 4 ovos.
frango, bacon, parmesão e alho. Bater. E se precisar, mais ovo. E não vai fermento também. Ó, tive que colocar mais um ovo, tá? E vou deixar bater mais uns 5 minutos. Vai dar pra fazer duas pizzas também. Agora eu vou levar pro forno, mesmo jeito que a outra, tá? Forno médio, depois eu abaixo pra ela secar. Olha essa massa, ela tá num cheiro. A casa inteira tá cheirando, por causa do bacon. Então eu passei as duas versões, tá? Quem não come carne de porco, só fazer com frango. E essa aqui coloquei uns pedacinhos de bacon. Fiz a mesma coisa, ó, deixei assar no forno médio, agora vou deixar secar um pouquinho no forno bem baixinho. Olha isso, olha... Vamos fazer uma pizza pro Rafael, senão não me dá sossego. Ó, molho de tomate, tá? Procuro vocês fazer o molho seis, tá bom? Vou colocar só meio só com tomate, ou outro vou fazer pra mim. Queijo. Queijo põe nela toda. Queijo eu como. Bacon. Fritinho já. A bacon eu como, metade low carb e metade carnívoro pra mim. Então, pra mim ainda por cima, eu vou pôr um pouquinho de parmesão, ó. O meu não sou muito chegada em queijo, então é só um pouquinho de parmesão. Ó. Obrigada por assistir o vídeo até o final. Não se esqueça de deixar o seu like e de se inscrever. Caso deseje contribuir com o canal, clique no botão Seja Membro.